gente querida do canal do Cícero e da Madalena. Nós estamos indo agora num bairro que eu já coloquei alguns vídeos no canal, um bairro fora da cidade de onde eu moro, que é um lugar muito agradável para sair, dar uma passeada no final de semana, chamado Bairro do Tatu. E eu vou lá porque uma inscrita do canal me pediu uma gentileza. Ela disse para mim que quando ela era jovem, eles moraram lá, né? E o pai dela trabalhava na antiga estrada de ferro, quer dizer, antiga. A estrada de ferro ainda funciona, mas o pai dela era funcionário desse lugar. E que o pai dela ficava no lugarzinho para não deixar as pessoas atravessar quando o trem vinha vindo. Então ficava numa cancela. Se eu pudesse fazer esse favor para ela, que ela ia ficar muito grata, porque hoje ela mora em São Paulo e tem muita saudade daquele tempo e ela não sabe como que está o lugar. Aí então eu vou tentar fazer um voo para mostrar para ela como que está o bairro do Tatu hoje. E o lugar onde ela falou é mais ou menos na travessia da linha, não tem o que errar. Então eu com a Madalena estamos dando uma chegadinha lá, tá bom? Vamos passar uns minutos lá, fazer essa gentileza para ela e também passear um pouco. Que o olho tá aberto, ficou bom, né? Sim. Aqui em Limeira, graças a Deus, o horto florestal voltou a abrir, gente. Eu nem coloquei ainda, mas vou colocar uma gravação da comemoração do aniversário da Madalena que nós fizemos lá. Foi muito bom aquele dia, viu? Aliás, domingo passado. Esse caminhozinho que eu tô fazendo aqui era uma mãozinha que ia, outra que vinha. E o prefeito da cidade fez essa avenida muito boa. Hoje as pessoas saem da cidade de bicicleta, vão para lá. Se não vai para lá, mas pedala para treinar o corpo. Ficou muito bom. Muito caprichado o serviço que foi feito aqui. À direita de vocês agora é um viveiro. Aqui sai muita planta, muitas árvores, madeira de lei, de graça. Mas cada um tem direito a 5 mudas, é isso, Bem? 10 mudas, ó, que belezinha, pra quem tá fazendo uma chacrinha. E à esquerda aqui é o horto, tá cheio de gente já, ó. É, hoje tem mais gente do que. É, hoje tem muito mais gente, né? Sim, mais gente. Do lugar, porque sábado, domingo passado tinha corrida, então tinha muito mais gente por conta disso, mas depois foi todo mundo embora, que tava correndo, ficou só as pessoas sofrendo do lugar, aí tinha menos pessoas. Revitalizaram lá dentro também, fizeram uns lugares melhores para receber o público. E aqui na cidade de Limeira eu nunca vim, mas existe um encontro de motos que dizem ser um dos melhores do país. São acho que uma semana de gente se encontrando, trocando informação, feira, venda de produtos relativo ao evento. Para quem gosta, é um prato cheio. Eu tô observando que esse ano é capaz de ter, porque... Esse ano? É, capaz de ter. Final ainda? Do ano. Acho que o final do... Acho que eu... Ah, não. Talvez não. Talvez não. Eu acho que era outubro, né? Eu não sei. Eu também, eu também não sei. Eu acho que era outubro. Então, novembro já tá terminando, então... Só se for ano que vem, então. É, porque também nem daria pra abrir mais. Não dá tempo de fazer as propagandas e tudo mais, né? É. Acho que pra esse ano... Eu tô passando aqui do lado, gente. Tem um presídio que fica as pessoas que estão condenadas, mas que estão quase para sair, sabe? E eu venho aqui e pego 5 presidiários para eles trabalhar lá na Câmara Municipal, cuidando do jardim, cuidando da parte de limpeza.
E fiz muitas amizades com muitos deles, aconselhei bastante eles, porque assim, quando eles saírem daqui, eles precisam ter uma nova oportunidade, né? O que eles mais reclamam para mim, não só para mim, mas para os outros também, é a falta do amor que eles têm quando saem. Eles são muito marcados. E muitos deles saem, posso dizer assim, 90% sai para não mais voltar. Mas 10% sai e infelizmente volta. É duro falar isso, mas volta. Às vezes não encontra o apoio desejado, né? É, também. Às vezes não tem apoio nem da família, bem. Cai na fraqueza de fazer o erro de novo. É. Às vezes não tem apoio nem da família, sabia? A gente em desespero. Teve um mesmo que ele saiu, pessoal. Deu um bom testemunho no serviço, trabalhou direitinho, cumpriu a pena certinho. Ele saiu, voltou para a cidade natal, encontrou com os ex-amigos. Com um mês estava de volta lá, preso. Aí piorou, né? A situação dele piorou muito, porque daí foi terrível. Eu só fiquei sabendo, eu não vi. Olha quanta Kombi ali, nós já vimos aquele dia, né? Sim. Olha só quanta Kombi. Uma, duas, três, quatro. Camarada deve desmanchar para fazer. Sim. Dessas aí, fazer uma, né? Lá é que cidade, senhor? Americana. Americana? Tô trabalhando ali, abrindo a casa. Casinha? É. Essa decidinha aqui que eu tô fazendo, infelizmente, muita gente morreu aqui, pessoal. Saía das festas ali embriagado, e aqui não tinha iluminação, não tinha nada. Hoje está tudo iluminado, marcado direitinho, o asfalto feito novo. Aí o pessoal saía, aqui tem uma curva muito perigosa, que agora melhorou mais. Aí acabava se perdendo aqui, ó, perdi a vida. Hoje não, hoje está bem ajeitadinho. Bom, nós estamos agora na vila chamada Bairro do Tatu. Vila, vila não, bairro, né? Então aqui nós temos a Igreja Cristã do Brasil, à direita. Agora eu vou entrar nessa ruinha aqui, pra me gravar que ela pediu, como tá a cidadezinha aqui, ó. Então, tô entrando nesse bairrozinho, nessa ruazinha aqui. Não conheço as pessoas lá, a não ser o seu Sebastião, mas a família dele. Mas eu gostaria de um dia poder conhecer essa família. Pesqueiro pra cima? Ah, é, pra cima tem um pesqueiro. Talvez hoje esteja até funcionando. A minha esquerda tem uma católica romana. Aqui, né? É. A entrada é por lá ou é por lá? Por lá. Eu fiquei sabendo que aqui tinha um dos melhores açougues da região. Não sei se ainda tem esse açougue. Nós viemos aqui nessa casinha, eu e as meninas. É. Acho que aí é. Eu vou pra direita agora, gente. Pra mim registrar um pedacinho aqui. Já conheço esse pedaço mais, a Madalena? Tem um café chamado Café com Prosa. Tem um galo aqui bem sossegado na minha frente. Olha, tem um cafezinho ali na, aqui, um lugarzinho que serve café. Pessoal passeando, um tratamento de água à direita aí. Aí para a esquerda vai para um tal de Santo Antônio, Lajeado. Para a direita um tal de Monte Verde, Arias e Balsa. Balsa é um lugar que tem aqui na cidade. Hoje acho que nem usa mais. Antigamente falava Estrada da Balsa, que saía daqui para ir para Americana, Santa Bárbara, me parece. Aí passava nesse lugar chamado Estrada da Balsa. E esse projeto Valência da Via, o quê? Eu vim aí uma vez trazer documento. Eu não vou sair na estrada de terra lá não, viu, pessoal? Porque só quero mostrar mais o bairro que ela pediu, tá? Ali tem um projeto que a Madalena tá falando. É um projeto de recuperação de pessoas que usam droga, tá? Já vim aí trazer documento. Vou dar ré aqui agora. O lugarzinho aqui é bem limpinho, né, velho? Bonitinho, né? É. E aqui é tudo família, gente. Tudo família. Não foi pra lá que nós fomos, que fica as meninas pro riozinho? Tem um riozinho? Acho que foi pra lá. Né? Ali pra baixo, eu vou descer lá agora. Vou subir aqui com a Madalena, que eu vou passar ali, ó. Vou sair numa ruinha aqui. Ali embaixo tem um riozinho que uma vez nós viemos brincar aí com as crianças. Aí descendo à direita aqui, lá embaixo tem uma matinha. Tem um riozinho. Aí. Boa tarde. Boa
Aí nessa matinha aqui, ó, corre um riozinho aí por dentro, ó. Olha que sossego, ó. Que delícia essa matinha. É, bem tranquilinho o lugarzinho aqui, ó, à esquerda, né? Aqui tinha um cipó que eles pulavam, né, bem, lembra? Acho que nem pula mais, né? Saltava. Ah, não, a corda tá lá ainda. Acorda, é, só acorda, né? O balancinho tá ali ainda. Agora eu vou passar aqui onde eu já passei quando eu tava vindo. Vou voltar que nós vamos lá na antiga estaçãozinha. Café com bolo. Olha que bonitinho o lugar, velho. Aqui tem uma fazendinha, tem várias criações aqui, vaca, galinha, peru. Aqui agora onde eu vou entrar. Cabrita. É onde tem. É um patinho ali. Patinho. É onde. É que bonitinho, que né? É onde tem a antiga estação de trem do bairro. Hoje com certeza não se para mais trem, mas já parou muito trem por aqui. Olha que frango, galão bonito. Uma cachorrada. É. Tudo casinha antiga, será, né? Que esse, ali era o quê? Caixa d'água. Era. Pensei que ficava alguém lá em cima. Como uma atalaia. Não, ali é um. Vou dar uma paradinha aqui agora. E vou sair daqui pra me mostrar. Uma Pare, coisa. Olhe, escute. Talvez venha algum trem, né? Enquanto você filma. É, pode ser. Pessoal, é o seguinte, eu vou mostrar ali onde eu creio que o papai daquela inscrita trabalhava, mas eu quero mostrar isso aqui. Tá vendo tudo isso que vocês estão vendo aqui, ó? Tudo isso aqui. Olha, sinceramente, deve ter uns 30 metros, mais ou menos, uma cerca viva de Ora pro Nobis. Olha só. E ela tem espinho, né? É excelente pra cerca viva, né? É verdade. Os galhão. Olha que coisa mais linda, ó. Fechou até um portãozinho. Olha como que o bairro ainda permanece um bairro bem tranquilo, ó. Nós temos aqui esse galo solto tranquilamente ali. Uma franguinha ou um frango, não sei. Lá atrás mais outro galo. Frango. É um frangão, é verdade. É um frango, tá indo pra galo. Depois tem uma galinha com um pintainho lá na frente. Então eu vou voltar aqui e mostrar. Olha que coisa mais linda. Que cerca viva mais linda de Ora pro Nobis, ó. Vou até pegar aqui já uma pra mim comer. E sabendo que comer, acho que 5 folhas dessa aqui, ó, equivale a um bife, é isso, Madalena? Tem que pegar mais um alto aqui. Acho que eu não sei quantas folhas. Só sei que choveu esse dia e tá limpinho, viu? Que delícia. Pega pra mim mais, Bé. Corta com a unha bem na ponta do talinho. Peguei as mais tempo? Eu como sempre 5 assim quando tenho oportunidade. Comendo de novo. Comendo aqui, ó. Comendo carne. E no preço que a carne tá, né? Proteína. Tá vendo? Ele é um pé de Ora pro Nobis muito bonito. Aí, eu sei que ela fura e furou mesmo. Peguei meio desatento. O açougueiro aqui não gostou muito quando eu mexi nele. Bom, eu vou agora gravar aqui. Nós estamos numa passagem de nível. E é a única passagem de nível que nós temos aqui no bairro do Tatu. Então provavelmente, se aqui tivesse alguma casa, fora essa que eu não sei, ó, tem essa casa aqui. É uma casa antiga, não precisa nem falar nada pelo próprio desenho da casa. Certo? Certo.
só se eles moravam aqui, ainda permanece aqui, ó. Olha que beleza aqui, que é a arquitetura da casa. Muito bonito. Então, o que acontece? Se é que era aqui que ela morava, a única passagem de nível que nós temos é essa daqui, ó. Que eu vou mostrar para vocês agora. Aqui ainda hoje passa trem de carga. Não passa, por enquanto, de passageiro, mas eles estão tentando trazer o passageiro de São Paulo até a Americana. Aí, gente, ó. Tá vendo? Dá para vocês verem que aqui ainda passa trem, até mesmo pela marca que as rodas ficam aqui, ó. Deixa aqui, eu quero dizer. Bitola larga, né? Foi feito um nivelamento aqui, vou até mostrar aqui. Eu trabalhei na FEPASA nos anos 90. Foi feito um nivelamento no quilômetro 93 mais 900 metros no dia 1/11/2021. Então esse pedaço aqui foi nivelado. O que é nivelado? É que eu não estou com a câmera de zoom e eu vou mostrar para vocês. Daqui eu estou vendo desnivelamento, acho que é a palavra mais certa. Eu consigo ver que a estrada de ferro, ela está com bastante ondulações. Então, lá na frente, inclusive olhando daqui, para mim que trabalhei na FEPASA, você percebe que tem uma pequena abertura na linha. Então, há necessidade de vir aqui sempre trocar dormente. Então, minha querida amiga, você que me perguntou a respeito desse local, eu estou aqui, ó, mostrando para você e para os demais que ali a única casa que tem é aquela lá mesmo. A não ser que nesse lugarzinho que eu esteja aqui, ó, que eu estou aqui agora, lá no passado tenha tido uma casa. Mas eu não creio, não. Ali está a estação, né? Lá na frente está a estaçãozinha, bem pequenininha. E também tem umas casas aqui, ó. Ali, ó. Ali tem umas casas muito bonitas, antigas. Casas que a gente vê que tem mais, sei lá, pelo desenho, mais de 50 anos. Agora aqui tem uma pista nova. Essa pista, ela vai lá para a Anhanguera. Vai sair do bairro aqui e vai para a Anhanguera. É uma pista que foi feita recentemente. E o pessoal passa para levar algumas coisas para aquele outro lado lá e também já sai na Anhanguera, né? Não tomba, bem. Tomba não. Bom, pessoal, então eu mostrei para vocês aqui, tá bom? Eu espero que ela possa ficar muito contente. Atendi de coração o seu pedido, minha amiga. Ali tá a Madalena me acompanhando. Agora eu vou na casa de um amigo nosso, mas antes eu vou fazer um sobrevoo aqui para mostrar mais uma vez esse bairro que eu tanto gosto.